Rapaziada, prestem atenção, porque o que eu vou mostrar aqui pra vocês é bizarro. É bizarro de tão genial. Sério, é literalmente a skin mais inteligente do CSGO. Eu sei que eu já postei, né, alguns vídeos sobre a skin mais inteligente, ou então a criação mais inteligente. Quando eu digo criação, eu estou me referindo a craft, né, adesivos colados ali em uma skin. Mas aqui, galera, eu não tô falando de uma skin muito bonita, de uma skin que traz alguma referência, ou de uma skin com algum easter egg, ou uma novidade até então não implementada no game. O que eu irei mostrar para vocês hoje é uma skin que, caso você queira e se permita, ela pode influenciar o seu jogo. Ela pode guiar você e o resto do seu time aonde atacar do lado TR no competitivo. Eu estou falando da Glock 18 50-50, ou melhor, 50-50. Do not get it twisted, do not gamble. Let's go A. Yeah, okay, yeah, let's go A. Exatamente isso, rapaziada. A Glock, que te indica ali se você deve rushar B ou rushar A. Pode parecer confuso, mas eu vou explicar aqui, ó. Basicamente, essa é a skin. E um lado dessa skin, né, 50% da ilustração dela, é em vermelho e tá escrito ali, ó, rush B. O outro lado é em azul e indica o rush A. Então, resumindo, essa é a skin. Metade azul, metade vermelha, um lado rush B, outro lado rush A. Não é uma das skins mais bonitas, inegavelmente. Existem várias outras muito mais legais. Porém, nenhuma outra pode trazer a diversão e o desafio pra dentro do jogo que essa skin traz. Então, vamos lá. Resumindo aqui pra vocês. Dropei a Glock. Ela caiu com o adesivo virado pra cima. Porém, eu posso dropá-la aqui novamente e ela cair com o outro lado virado para cima, que a Glock te daria um novo jeito de jogar CSGO. Um dos terroristas, quando o round iniciasse, droparia a Glock e o lado que viesse definiria o rush. Então vamos supor que aqui seria rush B, o lado que tem o adesivo, e o outro lado rush A. Então começou aqui o comp, blá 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 blá. Vamos lá, galera, vamos onde? Falei rush A? Já não lembro mais. Mas vocês entenderam. E galera, sempre que você dropa uma arma no CSGO, tem aquela pequena possibilidade dela cair em pé. É realmente bem difícil isso acontecer, né? Mas acontece. E aí vocês podem me perguntar, cachorro, caso isso aconteça, ruxa onde? Se cair em pé, é pra ruxar meio. Rapaziada, vou deixar na descrição o link dessa skin na oficina para, caso você tenha gostado, né, votar aqui. Porém, não é algo necessário. Então, se você não tá com tempo sobrando aí, não precisa perder esse tempo. Afinal, a skin acabou de entrar na oficina, entrou há pouco tempo, no dia 15 de agosto. E é uma skin que eu tenho certeza absoluta que virá, se não na próxima caixa, em alguma das próximas. Primeiro, pela ideia, é uma skin genial. Segundo, que lá na gringa, principalmente, essa skin já viralizou. Então, meio que já há, né, uma comoção. Mas o movimento, né, pela entrada dela no game. E o seu criador, o Simota, ele não é um cara qualquer, né? Recentemente ele já aprovou duas skins. Ele tem várias coleções. É bem provável que outras skins de algumas dessas coleções também entrem aí em uma das próximas caixas. Mas, por enquanto, ele já aprovou duas. A P250 Visões, que é muito linda, inclusive. Talvez a P250 mais bonita do jogo. E a Mag7 Spectro B83. São duas skins bonitas. Essas skins ele não criou só para P250 e para a Mag7. A B83 ele criou para várias armas. A Visions também. E olha que engraçado, quando você tem um item aprovado, que é aceito pela Valve implementado no jogo, você ganha essa chave aqui, ó. Uma chave protótipo, que é uma chave exclusiva da caixa que a sua skin foi lançada, né, implementada no jogo. E ele tem duas. O protótipo aqui da Recoil Case, né, caixa do coice, que foi a caixa que adicionou a P250 Visões, e a caixa da Operação Riptide, de onde veio, né, a Mag7 Spectro B83. Então, ó, esperem essa Glock em uma das próximas caixas, talvez já até a próxima. E eu achei legal, eu gostei, ela traz uma outra proposta pro jogo. Óbvio que não será uma regra, as pessoas sempre usarão essa skin, né, pra definir onde vai rushar. Mas quando ela for lançada, de início, pô, vai ser bem divertido. Vai ser bem divertido mesmo. E eu acho que ela será barata. Eu acho que ela vem com uma raridade baixa. Azul ou roxinha no máximo. Então vai ficar caro. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ó, só lembrando, cupom COPA no CSGO.net. Poucos dias para acabar o mês. E o sorteio desse mês é de uma AWP Medusa de mais de 7 mil reais. Uma Butterfly Gamma Doppler de mais de 5 mil reais. E uma Bayonetta Lore de mais de 4 mil reais. Mais duas skins que eu ainda não revelei. Então usa o cupom
Copa. Preenche o formulário, o mês tá acabando, então vocês têm pouco tempo. E é isso, tamo junto, valeu. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo do canal Chegou 337. Falou!